você pra mim. Meu brinquedo, meu anjo querubim, meu segredo guardado só pra mim, meu amor mais louco. Até de tanto amar, fiz também algo pra gente ninar, uma criança pra gente adorar, tudo num sufoco. E você não gosta mais de mim, vem dizer que eu não soube dar amor, e achar que a vida é mesmo assim. Cada um pega um barco sofredor. Café da Manhã com a Arte, esse é o propósito do Insight TV especial de hoje, como forma de valorizar e incentivar um pouco do que é produzido no nosso estado, além também de falarmos sobre história, comportamento e muito mais. Eu estou aqui com o Olavo Braz, viu, que é um grande colecionador de arte, apaixonado sobretudo por imagens do divino, viu, imagens que formam hoje um acervo especial de um museu em Oeiras. Mas hoje a gente está aqui para falar um pouco da Dora, né, Olavo? Então. Diante da inauguração dessa galeria, só para a gente hoje, viu? Uma soberba galeria, né? Então a Dora, para nós, é esse ícone que conseguiu ultrapassar as fronteiras do Piauí, vencer os grandes e compartilhar dos grandes artistas do Rio de Janeiro, e além fronteiras com seu trabalho, que se insere dentro da economia criativa, né? É um importante segmento da economia internacional hoje, é a economia criativa, que envolve as artes de forma geral, mas as artes visuais com todo esse destaque que tem. E a Dora é certamente uma das grandes representantes que o Piauí tem nesse cenário internacional. Hoje ela está aqui com essa galeria. Faz basicamente uma releitura de tudo que ela já abordou. Particularmente gosto muito da parte do sertão, de quando ela trabalhou a questão das bromélias, a questão das xerófilas, então das pedras do sertão, do colorido do sertão, das luzes do sertão. Então essa é a Dora Parente, tem esse papel de embaixatriz das artes do estado do Piauí, centrado em Teresina. Ela poderia morar em qualquer parte do mundo. Como morou, né? Rio de Janeiro. De Hong Kong a Nova York, de Leningrado a Paris. Ela veio exatamente se situar dentro da cidade de Teresina, próximo da sua cidade natal, que é Piripiri. Uma pena que ela não tenha nascido em Oeiras, certamente, né? E a gente se sente feliz de privar dessa aproximação, porque ela incentiva toda uma categoria de profissionais, né? Não é a única, mas é certamente uma que brilha intensamente, né? Já que você falou de Oeiras, e agora a gente viveu esse período especial da Páscoa, né? São vários espetáculos que marcam toda essa história, né, da Semana Santa lá. E eu queria que você falasse um pouco do seu museu, como é que está lá. Pois é, primeiro vamos trabalhar um pouco a questão de Oeiras, né? Então, Oeiras durante a Semana Santa e durante as festas do Divino, e Oeiras tem algumas particularidades que só Oeiras tem. O que é diferente no mundo é o que tem valor, porque as coisas estão tão iguais, estão tão descartáveis. A mesma grife que eu estou usando aqui é a que está em todos os shoppings do mundo. Então, o que é que tem valor hoje? É aquilo que é diferente. E a Semana Santa de Oeiras só tem na cidade de Oeiras, da forma como ela é apresentada, com as imagens que são utilizadas na encenação da crucificação, da entrada do Cristo até a sua ressurreição, só existe na cidade de Oeiras. Isso o bispo de Oeiras, o atual bispo de Oeiras, Dom Edilson, ele colocou lá no momento em que... Por que a procissão do fogaréu, normalmente as mulheres são predominantes, mas naquela procissão os homens é que são predominantes? Eu disse, coisas de Oeiras. Então, coisas que só tem em Oeiras, né? Que é a tradição, né, hoje? É tradicional. E o Brasil já conhece essa parte, né? De tal forma que é difícil até você mexer no centro histórico de Oeiras, porque tem toda uma fiscalização da sua arquitetura, da sua beleza plástica, e que realmente já é um teatro a céu aberto. Oeiras é um teatro a céu aberto. A sua coleção do museu, quero saber se ela continua aumentando, Olavo. Então... certamente que hoje a galeria, o espaço já é pequeno. Estamos com um acervo aqui, por exemplo, de 26 esculturas de artistas populares de Teresina, do Piauí. Na verdade, não é de Teresina, moro em Teresina, mas são originários de todas as cidades do Piauí. De tal forma que essa concentração daqui, porque se dá no eixo da economia, onde está circulando a renda, aí estão também os artistas, porque precisam comercializar a sua produção. Então,
Nós temos hoje aproximadamente 300 peças, continuamos recebendo doações. Cada peça que está exposta é de um artista, não há réplica, é exclusiva. O espaço é super visitado. Às vezes confundem a galeria, o museu lá em Oeira com o Divino, com o Santuário do Divino, que é um outro espaço, mas ainda assim a gente respeita e a gente acolhe, de tal forma que é uma leitura feita pelos artistas piauienses daquilo que é importante para a cidade de Oeiras, como disse o padre Tony Batista. O Divino é de Oeiras. Rapaz, aquilo deu uma dimensão imensa ao projeto que estava sendo estabelecido e aquilo que já vem há 200 anos sendo trabalhado, que são... Lá em Oeiras não se trabalha com a Folia do Divino, trabalha com a festa do Pentecoste. Festa de Pentecoste, que são 50 dias após a Páscoa, então acontece o Pentecoste, e isso é o que acontece na cidade. Por isso até que é diferente. Então, como vocês veem, o pessoal de Oeiras é muito religioso mesmo. O Piauí é um estado religioso predominantemente, viu? Mais do Brasil, ainda é o estado com mais número de católicos. Mas eu queria que você falasse sobre um outro projeto que tem a ver também com a Dora Parentes, que tem a ver com o Sobrado, né, que é o novo espaço que está sendo reformado pela Secretaria de Cultura do Estado. E que projeto é esse, né, de restaurar a memória dos ex-governadores de província? É, porque nós entendemos, e todo esse período que nós estamos trabalhando, né, na Prefeitura de Teresina, com vários segmentos, que vai da economia popular, hoje nós estamos na questão ambiental, nós conseguimos entender o que só é preservado, aquilo que é útil à sociedade, à comunidade, aquilo que o coletivo absorve. Não adianta você fazer um belo parque ambiental, não adianta você fazer um belo prédio, se aquilo não tiver utilidade para a comunidade. Então, rapidamente ele se deteriora, né? De tal forma que o Palácio Major Celamérico já sofreu mais de uma recuperação. Nesta gestão do Fábio Novo, como secretário de Cultura, e na gestão agora do Wellington, que encampou o projeto, foi aberta uma discussão com a colônia de Oeiras aqui em Teresina, do qual fazemos parte. E lá, então, ficamos discutindo o que fazer com o Palácio dos Governadores, que popularmente é conhecido como Palácio Major Celamérico. Decidiu-se ocupar, mas ocupar de tal forma que se transformasse num ponto turístico. E, de fato, aconteceu. Hoje, você até pode, mas você não deve ir ao sertão, a Oeiras, sem passar pelo Major Celamérico, porque lá está distribuído de forma sistêmica, três grandes galerias no momento, e uma quarta e uma quinta já virão brevemente. A primeira galeria são a dos governadores republicanos, né? Então lá tem um espaço com a sala do Visconde da Parnaíba, com a mesa que ele usou para declarar a adesão do Piauí à independência do Brasil, está lá na sala que ele está, a escrivaninha está também, e uma outra sala dedicada às mulheres, no caso, a bordadeira mais famosa da cidade, a Amélia Reis, entendeu? E aí, com a questão da Amélia Reis, nós já estávamos trabalhando a questão das artes plásticas, disponibilizamos o acervo que já tínhamos de outros artistas e juntamos essas peças e transformamos duas salas nesse acervo de arte em homenagem a esta mulher, a esta artesã, a esta artista das linhas. E agora tem a Dora, assim, né? Eu queria que você falasse sobre isso, que é essa exclusividade também, do programa. Logo seguinte vem a galeria de Esperança Garcia, negra, escrava, bela, que ousou denunciar ao presidente da província, então, o governador de então, os maltratos do seu povo, dos negros da Fazenda Algodões. Então, fomos atrás de Esperança Garcia, da cidade de Oeiras, que hoje morou na fazenda, que hoje é Nazaré. Então, por ser negra, por ser mulher, por ser açoitada, por ser vilipendiada, merecia mais do que apenas uma galeria. Merecia outro tipo de divulgação com livros e periódicos para que se consolidasse a questão da solidariedade e a da não discriminação racial. Isso é uma coisa importante. Por isso, a Esperança Garcia está lá com seus bumba meu boi, seus tambores, seus atabaques. A carta que ela escreveu está escrita no português clássico e no português atual, brasileiro, digamos, para que se tenha essa dimensão. Um outro espaço vai ser o Oeiras Imperial, aí entra a Dora Parente, nós solicitamos ao secretário Fábio Novo, e ele acordou e ele aceitou, ele encampou todos os presidentes da província do Piauí, na época imperial, vai estar retratado numa sala que chamamos Oeiras Imperial. Então, vai ter essa sala específica com os nove
presidentes de província que foram, que estão até com alguma dificuldade de duas imagens, mas já está sendo trabalhado. Mas a Dora já começou, viu, gente? Está ficando lindo esse projeto. Então o projeto vai estar sendo trabalhado, essa Oeiras Imperial, uma sala belíssima, e a outra, pensamos que seja dedicada aos congos de Oeiras. Por quê? Porque a tradição africana que veio com os navios, os negreiros, veio a questão da resistência dos negros do Rosário, da comunidade negra, sediada a maior parte em Rosário, linda comunidade, belíssima comunidade, da tradição deles, eles não aceitam mudar uma peça naquela igreja, porque aquela igreja foi construída com mão de obra escrava, então isso é importante, preservar a memória. A quem não tem passado, não tem futuro. E eu disse isso para o governador Wellington Dias, para restabelecer, companheiro Jesualdo, a capela onde está enterrado os heróis da Batalha do Paraguai. Está lá em Oeiras, os heróis da Batalha do Paraguai, numa capela que está até então semi-abandonada. Pedimos a ele e ele se comprometeu e vai ser restabelecido esta capela dos heróis do Paraguai. E você está convidado para ir fazer essa matéria. Só assim eu volto lá, né? Lá. Obrigado, viu, Olavo. Café da manhã hoje com arte, direto da galeria da Dora Parentes, que a gente está inaugurando hoje. E daqui a pouco a gente tem dois convidados com vocês, Socorro, Jesualdo Cavalcante aqui presentes. Dois apaixonados por arte, viu? E tem mais novidade. Não é só em Oeiras que as coisas estão acontecendo, mas viu? Tudo era Oeiras antigamente, né? Agora, mas se bem que a colonização começou pelo sul do estado, né? Verdade. Mas tudo era Oeiras, onde Marfrense estacou, está. É aqui, é na fazenda de Cabrobrona. Começa margem, aqui, né? À margem do Riacho do Bolcha. Quer queira, quer não, tem que pintar em Oeiras. Arte como terceira via na vida ou primeira via? Isso que a gente vai ver com a Marisete, que fez três cursos, viu, gente? E dentre eles, Direito e Artes. Detalhe, hoje ela está pintando essa nova coleção, que também tem um projeto especial de transformar tudo isso em livro. E são imagens de uma Teresina que hoje já não existe, né? De certa forma, é uma denúncia social sobre a desconstrução da arquitetura histórica da cidade. Mas eu queria saber como começou esse seu fascínio. São 30 telas, ainda inéditas, viu? Mas claro que tudo isso vai ser exposto para o público, né? Vai. Talvez no próximo mês eu já esteja fazendo a exposição dessas telas. Bom, o projeto foi assim. Eu fui no centro de Teresina e toda vez que eu via, passava lá, tinha uma coisa sendo destruída. E aquilo ali me dava assim, uma sensação de perda, né? Desse lugar, que esse lugar fez história, alguém morou aqui, alguém fez parte da história também de Teresina, do Piauí. E aí eu resolvi, eu digo, olha, ninguém mais vai ter essas imagens, só quem já tem guardado, mas esse pessoal, nova geração, ninguém vai saber que existiu aqui nesse local uma edificação que fez parte da história de Teresina. Aí eu disse, eu acho que eu vou pintar. Vou atrás dessas fotografias e colocar em tela. E aí comecei fazendo uma, duas e eu fui achando, foi crescendo. Eu estive no Rio de Janeiro, consegui outras imagens também de Teresina nos museus. Ou seja, é um trabalho de pesquisa mesmo. É um trabalho de pesquisa que nós já estamos encerrando já no terceiro ano. E você pretende transformar isso em um livro, não é isso? O livro já está feito. Já está feito também. Já está feito. Com essas imagens? Com essas imagens, com a história de cada uma dessa imagem e também a imagem do que é hoje. Isso aqui se transformou hoje, isso aqui. Né? Nós temos vários exemplos de isso que hoje é estacionamento. Tem vários. Tem vários casos mesmo. É uma desconstrução da imagem da cidade. Isso, desconstrução da imagem da cidade. Por sinal, você não para, né? Isso aqui é um novo trabalho. Esse aqui é um novo projeto de pesquisa que eu resolvi fazer resgatando nossos artistas que estão no interior. São artistas que já estiveram na Europa, que já expuseram em vários locais da Europa e que a maioria desses aí do Piauí, né? Nunca fez nenhuma exposição em Teresina. Então eu estou em contato com eles direto, em cada um eu fiz a biografia e colecionei as obras, falando de cada um, um pouco da arte de cada um. Tem, né? Vivos?
esses artistas? Tem alguns vivos? Tem a maioria vivo. Só tem já falecido. Olha. Aí o Gênesis, esse aqui, que é do painel do aeroporto de Teresina, né? Que esse aqui ninguém nem conhece. E esse aqui foi bom porque ele foi meu vizinho. Olha que interessante. Ele foi meu vizinho. Um trabalho lindo, regional, não é? Bem regional. Toda a temática dele é bem regionalista. E o Jota Batista? Jota Batista, esse aqui expôs na Alemanha. Olha, também. Que bacana. Vamos resgatar esse pessoal, resgatar. Valdeci Freitas tem um trabalho belíssimo e está desenvolvendo também um trabalho em grupo de arte em Piripiri. Olha que lindo. Vamos até lá gravar com ele? Isso aí. Eu tenho todos esses aí. Francisco Galeno, esse aqui é conhecidíssimo. Esse aqui é conhecido porque foi ele que fez os quadros agora na capelinha lá em Brasília, né? Que era antigamente, era um mural do Volpe e que aí... De Parnaíba, não é ele? A gente já teve o prazer de conversar com ele. Já, por sinal, já expôs com patrocínio da Caixa Econômica. Ele é bem referente. É bem, né? Sansão, esse já faleceu, né? Há muito tempo. Ele era artista, mas ele trabalhava muito com decoração de festas carnavalescas no Rio de Janeiro. Você pretende transformar em livro também, mas antes tem um projeto na internet, né? É, o Píndaro, esse eu estive com ele agora, tem uns 20 dias. Que peças lindas, gente. Píndaro Castelo Branco. Esse artista, ele ganhou até prêmio de viagem para a Europa. Tem obra dele em todos os museus de São Paulo, do Rio, né? Em todos os livros de história também tem a história do Píndaro. Ah, você vai manter então para a gente fazer um quadro aqui. Conheço o artista, né? Acho que é importante. É interessante, conheço o artista, né? E o Jax? O Jax também. Peças lindas também. Peças lindíssimas esse, dele também. Agora, esse é de Picos, as obras lindíssimas dele. Ele faleceu ano passado. Oh, que pena. Mas aí se mudou para Brasília e as obras dele, tem uma galeria que só queria vender obras dele. Olha que bacana, viu? Pois parabéns por seu trabalho e eu espero ver sua exposição logo, logo, viu? A previsão é para junho, é isso? É. Já tem local? Então, eu quero fazer assim num ambiente que receba mesmo todas as pessoas. Não quero botar em galerias. Diferenciar, não é? É porque essa pesquisa, eu tinha o intuito dela pesquisar os colégios, as crianças, conhecer a história de Teresina. Seria uma boa ideia para a Secretaria Municipal, a Fundação Municipal. Já aproveitando agosto, mês de aniversário da cidade. Então. Bacana. Porque ela não tem valor econômico, não vai ser vendável isso. Sim. Aí. Isso aí é para ficar e para o pessoal. É como história mesmo. Como história mesmo. Né? Obrigado, então. Obrigada a você.